Saída do Camp City Itaparica. Nossa, muito lindo, muito lindo. É, aqui, é, e fora a receptividade, né, do pessoal daqui, muito bom muito ver. Bom, muito bom. Pessoal, tudo gente boa. E vamos seguir direto. Vamos seguir viagem. A gente não sabe pra onde tá indo, só que a gente tá indo. É, vamos lá. Vamos lá, venha com a gente. Procurar, quando a gente não vai pra campo, porque eu vou procurar um lugar que é tipo tem a barraquinha, um lugar do lado pra parar, né? Só que aqui a gente não achou muito, não quer, a gente não quer parar do nada também. Ó, a carambola, parar no nada também. E a vista da praia é essa aí, ó. É bonita. É, mostrei a praia. Mostra aí, tá vendo? Isso aqui tá parecendo, sabe o quê? Aquela praia que a gente foi de algodões, é. E aquele lugar lá da areia que a gente atolou. Aí tem. Pra quem gosta de dormir assim no nada, ali dá. Só que a gente tem um pouco de medo. É que a gente também não conhece muito lugar. Aí a gente é o início da gente. É, marinheiro de primeira viagem. Verdade. Alguns momentos depois. Vamos subir na serra aqui agora. Essa serra é alta.
alta, viu? Estamos de primeira aqui, ó. Eu lembro quando a gente passou aqui, eu falei, rapaz, um dia a gente vai ter que subir aqui de Kombi. É, e agora estamos subindo aqui. Rapaz. Tem até gente tirando foto ali no mirante. Rapaz, a serra é grande mesmo. Só vai piorando. Rapaz, a Kombi tá cheia de salinho. Dá pra ir. Isso aí é sal da praia. Chegar a ficar peguento na mão. Bora! Ela vai subir devagarzinho aí. Ai. Bora subindo aí, de boa. Agora parou aqui no mercadinho para comprar um pãozinho para a gente tomar café agora à noite e também amanhã. Inclusive, padaria em praia caro. É caro. Hein? Danone. Só o Danone, R$14. Queijo, presunto, presunto. Aí agora vamos cair fora, né? Deixa eu passar aqui o cinto. Pronto. Agora vamos cair fora. Aí galera, encontramos o lugar filé aqui para passar uma noite. Aí a gente também viu no ponto do Overlander que era um lugar bom. Aí temos aqui, ó, uma represa. Aí a Kombi ficou ali em cima, ó. E tem outra represa lá embaixo, ó, lá em cima, quer dizer. Uma lá e outra cá. Aí a gente veio por lá, rodeamos tudo. Aí chegamos aqui, ó. E tem outra ali também, mas a dali eu não vou lá não, porque é um pitbull ali, eu tenho medo de cachorro, que vocês nem imaginam. Mas é massa, velho. Rapaz, isso aí deve ser fundo, hein? Deve ser fundo demais. Aí, ó galera, a represa é essa aí que a gente passou, a Kombi lá parada lá em cima, ó. Aí, ó. E eu tava com medo, né, de tomar banho aí, só que tem um bocado de gurizinho tomando banho aqui, aí dá pra ficar de boa. Agora aqui que é perigoso, ó, a correnteza que desce. Aqui eu não tenho coragem não, eu tenho medo de tomar banho de rio. Mas dá pra ir. E galera, diante dessa belezura que tá aqui, ó, a gente viu que aqui é um ponto de Overlander, né? Que tem no Overlander. E aí a gente decidiu parar aqui mesmo. A gente pediu permissão para dormir ali e até deixaram, mas como a gente viu que aqui é de boa, a gente vai ficar por aqui mesmo. Tem um motorhome, deixa eu ver. Ele tá nessa faixa aqui mais ou menos, deixa eu ver. A gente viu esse motorhome quando a gente estava em Itacaré. Olha lá, ó. Ele é argentino. Aí a gente viu ele lá, só que a gente não chegou para trocar ideia porque o cara
Eu não sei se ele fala brasileiro, né? E aí eu fiquei assim, meio... Sei lá, vai que eu não entenda nada. Que eu não entendo nada de língua estrangeira. E aí, pra acabar de completar, a gente ganhou duas cadeiras. Aí depois eu vou tirar esse nomezinho aqui, ó. Mas a gente ganhou essas cadeiras aí do primeiro restaurante que a gente ficou lá. Aí tinha uma cadeira quebrada lá. Aí eu perguntei pro cara, né? Que eu perguntei assim, que eu vi lá a jogada, né, pra jogar fora. Eu falei, irmão, é, aquela cadeira ali é pra jogar fora? Ele disse, é. Aí eu falei, como eu tenho uma manha de consertar as coisas, né? Aí eu falei, pô, eu posso pegar pra consertar, pra eu usar na Kombi? Aí ele falou, tá você e sua esposa, né, na Kombi? Eu falei, é. Ele, pronto, não pegue aquela não, vou lhe dar duas aqui, que aqui tem um, tem de monte. Vou lhe dar duas, escolha ali. Aí eu falei, ah, eu vou primeiro no centro e depois eu vou pegar as cadeiras aí. Ele, beleza. Só que aí a gente não pegou a cadeira. Quando foi agora que a gente passou lá, aí eu cheguei lá, ele, ah, você pegou as cadeiras? Eu falei, não, vou pegar agora. Ele, pronto, pode pegar ali, escolha ali a que você quer. Eu nem escolhi, só fiz pegar e cair fora. Aí agradeci, agradeci demais. Pô, cara, gente boa mesmo. Eu conheci várias pessoas boas nessa viagem aí que a gente tá fazendo, ué. Conhecendo várias pessoas boas. E é isso que nos mantém de pé, né? E agora estamos aqui com as cadeirinhas. Agora sim, a gente pode sentar para almoçar no lado de fora. E em breve vou botar o todo também para ficar mais completo. Porque nessa viagem não deu tempo da gente colocar o todo. A gente vai colocar o todo. A gente sempre agradece a Deus por tudo e pede, coloca a gente num lugar bom. A gente passou e falou assim, rapaz, o banho hoje vai ter que ser na barraquinha. A gente viu o pessoal tomando banho ali, eu perguntei, ela falou, tá de boa, pode tomar banho. A gente vai vender o banho aqui e vai ganhar o banho lá. É, a gente vai tomar banho na represa ali. No rio. É bom demais, ai ai. Então é isso que a gente vai fazer agora, vamos tomar um banhozinho de rio. Nunca mais tomei um banho de rio, a água deve estar um gelo, hein. Já precisava de tá boa. Ela disse, tá boa? Já puxou. Aí é um menininho nadando, pequenininho o menino. Camila já fez amizade ali, ó. Opa, isso, rapaz. Sabe nadar melhor do que eu. Agora eu vou ver se eu tomo um banho agora. Bora lá. Aí sim, agora banho tomado. A gente não usou sabonete porque sabonete é produto químico, né? E jogar num rio desse aí. Tem gente que joga, mas aqui, né, a gente não conhece. Mas aqui a gente tem gente não consumindo embaixo. Se só a gente tivesse aqui, a gente tomava, né? É, poderia até usar, né? Mas foi bom esse banho aí, foi gostoso demais. Tá com calor, tá suando a viagem já toda. E agora é só descansar. Tô com frio, chegar minha voz tá falhando. Armar as cadeiras aqui. Deixa eu abrir a Kombi. Eu tô com frio. Pois é, galera, a gente não tomou banho de praia, né? Nessas praias que a gente foi aí, não tomamos banho porque a água tava muito agitada. E a água não é brincadeira, né? Pro cara perder a vida é assim, ó. Então, prefiro poupar. Mas como a gente não tomou banho de praia, hoje sim a gente tomou banho de rio. Eu, particularmente, eu trocaria mil vezes um rio, uma represa dessa aí, por uma praia. Hã? Eu trocaria, não vou mentir. Pra tomar banho? Prefere a praia. Eu prefiro o rio. Tu falou o contrário. Ah, não, aí eu falei o contrário. Eu prefiro o rio do que a praia. Eu trocaria a praia uns mil vezes pelo rio. Agora tá certo. E tu falou como se tivesse falado certo. É. O banho é tão gostoso. Tão gostoso que, poxa, aí curou. Ai. Tá cansado, né? É, e eu tô com frio aqui. Tô tremendo aqui com frio, mas eu cairia de novo. Cairia, velho. Amanhã de manhã, quando acordar, eu vou lá tomar outro banho. Que rio bom, que rio bom.
cadê o meu celular? Tá gravando. Tá gravando? Sim, cadê o pão? Abre essa janela. Depois de tomar um cafezinho, né? Um cafezinho não, um pão com queijo e um Danone e iogurte. É, a gente botou um filmezinho para assistir aqui. Aí Camila ficou, acho que foi porque do rio a água tava muito fria. É, acho que deu, como é que chama? Choque térmico. Que a gente tava no sol quente, pá. Calor, aí a gente caiu na água fria ali e ela ficou um pouco resfriada, aí já apagou também, já dormiu, aí eu peguei, cochilei também ali, botei os pés pro lado de fora ali, ó, da Kombi, e aí cochilei, passou uns caras até falando com gírias assim, aí eu fiquei logo plantado, aí acordei, que eles passaram falando alto, eu acordei, aí eu vi que eu já tinha cochilado, desliguei o notebook, que tá ali. Aí galera, onde a gente parou a combinha, tá ventando muito agora, olha só, tá ventando muito e aparentemente parece que vai chover, tô vendo caindo meio que uns pinguinhos e eu olhei porque esse celular meu tem uma função na câmera de foto, que se você mirar ele pro céu durante a noite você consegue ver as nuvens. Como se tivesse um fim de tarde. Aí eu fiz aqui agora. Vou mostrar para vocês aqui. Repara só. E aí eu fiz essa foto aí agora para vocês verem. Não saiu muito bem não. Porque só dá para ver mais as nuvens. Mas aparentemente vai cair um pé d'água agora. E eu tava com um plano assim, ó. De amanhã de manhã pegar um balde com água, né, ali no rio e jogar na Kombi aí, lavar ela com um detergentezinho e passar uma água só nela para poder sair o salitre, né, daí da frente, daí de pelo menos da superfície dela, para evitar o ferrugem. Só que se chover aí eu já não preciso fazer isso, né, que a chuva automaticamente vai lavar. Mas olha aí a ventania que tá. Ó, a ventania braba, ainda agora tava pior. E é assim, ó, quando tá ventando assim é porque vai chover. E quando parar de ventar, aí a chuva cai. Aí eu vou só aguardar. Eu tô com sono, um pouquinho de sono. Aí eu tava editando um vídeo e agora eu vou dormir, né? Então é isso aí, galera. Aí a janela da gente hoje tá sendo assim, ó. Assim, e eu tava vendo na placa ali, ó, tem escrito, ó, água própria para banho. Eles fizeram um teste, só que eu não consigo ler o que é que tem escrito ali nas palavras pequenas, porque eu não enxergo daqui lá, porque eu sou míope. Deixa eu ver se eu consigo puxar o zoom. Tá dizendo ali, testamos e certificamos a qualidade da água que apresentou bons índices de balneabilidade. Então quer dizer que a água é limpa de boa para tomar banho. Amanhã eu vou ver se eu pego um balde e vou lá no rio, que é bem pertinho aqui, colado quase praticamente, pegar um balde e vou jogar na Kombi, se não chover essa noite, porque a Kombi tá cheia de sal, cheia de sal. Sabe o que é sal? Você passa a mão nela e fica tudo peguento. Tá ela aqui. Aí eu vou jogar essa água para poder esse sal não grudar nela, né? E aí machou o vidro, a lataria, tudo que você pega nela tá meio pegajoso. Agora eu vou dormir, tirar um soninho, que eu tô cansado. A gente pegou a estrada hoje, a gente andou muito hoje. E é isso. Então é isso aí, galera. Até amanhã. Então, participa da nossa ação também, que tá aqui na descrição. Falta pouco pra acabar. Falta poucos números, então clica aqui, ó, e participa para poder a gente sortear logo esse iPhone 13 aí, ou então os 3 mil no Pix. Então clica no link que tá aqui abaixo. Se não tiver na descrição, vai estar nos comentários fixados. Então é nóis, galera. Fique com Deus aí, até o próximo vídeo e fui.